Chegou o terceiro direto do Lajinha através do Instagram. Não estou nada habituado ainda a estas tecnologias e olha, vou-me habituando aos poucos, vocês também me vão ensinando. Partirem aqui com o vosso pessoal, convidem os vossos amigos, que é para isto ser divertido. Como é que foi o vosso domingo? Contem-me lá. Olha, a Thelminha está a dizer que agora não quer mais nada. Não quer mais nada, não senhor. Eu adoro os diretos do Instagram, adoro mesmo, porque são mais descontraídos. E temos também aqui amigos novos, é isso mesmo, amigos novos. Por isso, ajudem-me a crescer aqui no Instagram. Convidem os vossos amigos, tem uma setinha aqui em baixo, vocês podem convidar o pessoal todo. Olha, temos cá o Rocha da Concertina. Olá, Rocha. A Daniela, o Tiago. Muita gente a chegar agora, é isso. E também acho que já temos aqui a nossa convidada. Acho que já temos cá a nossa Marlene. E o que é que vamos fazer agora? Vamos convidá-la a juntar-se aqui à nossa conversa, pois claro. Vamos lá então, ela nos aceita, espero que sim. Marlene. Ela já deve estar a chegar aí, aqui ao nosso direto. Estamos a estabelecer a ligação. Olá, Marlene, tudo bem? Olá, tudo bem? Como é que estás? Como é que foi o teu domingo? Ah, foi ótimo aqui por casa, agora tem que ser assim. Pois, agora tem que ser assim. Eu estava a dizer aqui há pouco, eu já tinha estado aqui em direto, mas não estava a conseguir ligar-me a ti, peço desculpa. Isto também é tudo novo para mim, não é? Para mim também. Eu estava aqui a dizer que hoje à tarde estive a fazer um trabalho muito bonito aqui com uma colega que se chama Vera Rugada e que mais logo vamos divulgar um vídeo muito bonito. Vai ser muito divertido. Olha, sabes como é que eu comecei o direto? Eu comecei o direto a tocar esta modinha, vê lá. Isto é um trabalho que tu fazes muito, que é a pesquisa das valsas mandadas no Conselho. Exato, de divulgação. Exato, a divulgação das valsas mandadas a nível de workshops e também ensinar e tudo mais. Marlene, o que é uma valsa mandada? Para quem não sabe, quem está aqui de fora, nunca ouviu falar em nada disso, o que é uma valsa mandada? A valsa mandada nasceu aqui em algures entre a região de Santiago do Cacém e Grândola, portanto é algo que nasceu na Serra, também é vulgarmente chamado como sagorra. E é uma valsa muito característica porque é o que nós chamamos uma valsa a dois tempos. E depois é uma dança de roda em que tem uma música própria, um estilo de música própria, e então as pessoas dentro da própria roda existe mandadores, um ou mais mandadores, e que mandam as pessoas executar determinadas figuras. Ou seja, as pessoas têm que conhecer muito bem as figuras para que possam dançar a valsa. O que é que são as figuras? São os passos? É os passos, não é? Sim, são passos. Exato, são passos. E depois, antigamente havia algo muito, muito característico que era o bota fora, não é? Alguém que se enganasse, botava fora, bota fora, sai da roda. Se a pessoa não soubesse, se não soubesse bem os passos, exato. Já tinha que sair, não é? Saía, exato. Acabava por ser uma competição, não é? Engraçado. Então queres nos mostrar aí uma valsa mandada? Posso tocar uma valsinha. Mandada que é tradicional dos nossos concelhos, Santiago de Cacém, também de Grândola.
Marlene, e tens tocado muito nesta quarentena? Desde que estiveste na casa de Laginha, tens tocado muito, muito, muito. Exato, agora também por casa, não é? Uma pessoa tem que se ocupar com alguma coisa. Eu vi que tu meteste aí na internet uns vídeos onde estavas a tocar perto de umas galinhas e depois também tocaste um vídeo da conhecida Eugénia Lima, né? Fizeste uma música dela e gravaste. Então quer dizer que estás aí a publicar muitos vídeos nas redes sociais também. E agora ultimamente tenho aproveitado para divulgar algumas coisas. Esse das galinhas foi muito engraçado e acabou por fazer algum sucesso. Já teve muitas visualizações a tocar esta valsa mandada junto às galinhas. Estás a ver? E não havia lá nenhum mandador. Ou quem mandava a valsa eras tu. Olha. A Daniela Ferreira diz assim: vão tocando que eu vou comendo os M&M's. Olha, ó Marlene, toca aí um corridinho que é para ela comer os M&M's com mais força. Ou Um mais rápido. corridinho? Ok. Vou tocar. Vou tocar o corridinho dos Ferreiros. Bora. Vamos a ele. Convido os vossos amigos, Marlene Mateus, hoje. Sabes que a velocidade da internet às vezes acelera mais ou diminui mais, e então nós recebemos aqui o corridinho mais rápido e um bocadinho mais lento às vezes. E então, Fica só estranho. fica um bocadinho estranho, mas com muita qualidade. Estás de parabéns, é tu que escutas acordeão como ninguém. Olha, temos aqui o Ângelo Rocha que nos vê de Zurique, que está a dizer que tem que aprender a tocar acordeão. Temos a Alvira Leitão que diz bravo, o Anjo Roja diz que adora o som, temos a Thelminha que diz bravo. Vamos aqui convidar muitos amigos, pessoal. O pessoal que está aqui ligado pode convidar os amigos a vir até aqui. E temos também aqui o Kleber Lajinha, que não é meu primo, mas podia ser, é um primo brasileiro que eu tenho, que está-nos a ver desde o Brasil. Ele está a dizer que gosta muito, que é maravilhoso. E nós aqui em Portugal tocamos muitas coisas do Brasil, muitas, muitas. Temos também aqui o Vitor Monteiro, que diz muito boa tarde também para ti. Temos aqui um amigo que nos vê de Espanha, temos há pouco tínhamos alguém que nos via das Astúrias, temos a Thelma que diz que se eu ensinar ela aprende. Oh, pois, tu queres é meter a mão na gaita. Na gaita, claro. Oh, Marlene, tens muita gente a querer meter a mão na gaita? Conta-me lá. Isto aqui no Instagram é mais descontraído. Tenho algumas pessoas a seguirem-me, a fazerem likes e dizem que gostam dos meus vídeos. Portanto, disse que sim. Val das Éguas, temos o Maurício de Val das Éguas, pois claro. E temos a Fernanda Horta que diz que nos veio de França. Um beijinho para lá. Temos a Catarina também que está aqui a ligar-se agora. Muita gente. Ó, pessoal, sabem como é que podem convidar os vossos amigos? É aqui embaixo tem assim um género de uma seta. Vocês clicarem aí, aparece logo a lista dos vossos amigos e depois vocês podem clicar um a um e convidá-los todos, está bem? É fácil fazer isso. Oh, Marlene,
E então, Sim. conta-me lá coisas. Ontem tivemos aqui os nossos amigos dos Dona Zefinha, tivemos o Tiago e o Chico, de música, eles tocaram muita música alentejana, mas tu tocas muita música variada, não só de Portugal, mas também de outros países. Se eu desafiar para tocares alguma coisa brazuca, assim brasileira. Posso tentar? Só assim um cheirinho, só assim um cheirinho. Olha, temos o Miguel Lajinha, teu primo, como é que tu estás? Como é que tu estás? Vamos lá. Olha, o Ângelo, depois vamos agora a uma coisinha brasileira e depois vamos a uma coisa do Norte. Então vá, vamos lá, vou tentar. Nós dois vamos a tudo. Temos uma hora para irmos a tudo que é lado. Já que não podemos sair de casa, olha. Pois. Espetacular, olha, temos aqui muitas mensagens positivas para ti. Temos o Kleber Lajinha, diz Brasil e mete a bandeira do Brasil. Temos aqui alguém que nos vê do Rio de Janeiro, que é a Joana também. Joana Lajinha também. Olha, mais uma prima. Será que são casados o Kleber com a Joana? Se calhar sim, não sei. Bem, olha, também sou Lajinha e não sou casado com a Joana. Pronto. Estamos a brincar. O pessoal aí do Brasil, tudo a partilhar aí. Queremos ter muitos, muitos, muitos aqui no canal do Lajinha. Temos quem? A Rosa. Rosa Azevedo diz lindos, boa tarde. A Cátia diz que adora. Temos a Maria João Gonçalves diz dança sobrinho. Eu estava aqui a dançar, não é verdade? Temos a Thelma Quatro Palmas. Temos a Má Lourenço. Deve ser Maria Lourenço, não sei. Que manda um emoji com uns corações. Isto é lindo, lindo, lindo. Temos o Francisco que diz muito lindo. Temos a Alzira Leitão que diz maravilhosa. A Lídia manda umas palminhas. Temos a Zéza que diz boa tarde de Londres. Beijinhos para Londres. Temos mais quem? Temos mais quem? Ah, Linda Diogo. Linda menina, toca lindamente. Tem um espetáculo. Obrigada. Pedro Garcias diz que é mesmo topo direto. Até não é? Temos a Nélia Soraya que. Beijinhos para a Nélia Soraya. Beijinhos, Soraya. Que diz bravo. E quem? A Fátima Rato que diz que saudades dessa boa disposição ao vivo. Elas estão sempre a ter comigo porque eu estava aqui a dançar. Sim, mais uma prima do Brasil. Uau! A família Lajinha está tipo top. Assim é que é. Mas é muito engraçado. Tu nunca encontraste assim familiares que nunca, com os quais nunca conviveste e que agora através da internet conseguiste encontrar? Sim, as redes sociais têm ajudado bastante nisso, não é? Pessoas que nós não vemos há muito tempo e mesmo familiares que estão longe e quase não vêm, e as redes sociais têm favorecido isso bastante. Então, eu estou interessadíssimo em saber como é que uma pessoa que é licenciada numa área completamente diferente vive. Com esta partilha, que o acordeão requer muita, muita entrega. Como é que tu fazes essa divisão? Qual é a tua área de formação superior? E como é que tu conseguiste conciliar, não é? Porque normalmente nós temos que deixar as nossas pequenas aldeias para ir para centros urbanos maiores, que é onde existem as universidades. Eu gostava muito de saber aqui como é que conseguiste conciliar isso. Foi difícil? Foi fácil?
Foi sempre um pouco complicado, não é? Eu fiz a licenciatura em Engenharia Biomédica, mais recentemente um upgrade para a área industrial, mas a música e o acordeon tiveram sempre na minha vida e tenho tentado sempre de alguma forma nunca perder o que eu aprendi e o que eu tenho feito ao longo da minha vida a nível musical. Então tenho tentado sempre fazer em paralelo, claro que nem sempre é como gostaríamos que fosse, mas tenho tentado sempre não perder. Boa, é mesmo maravilhoso. Temos aqui a Neride, que nos vê também do Brasil, um beijinho para lá. Temos a Fernanda Ferro, que diz que tem a família aqui em peso, é maravilhoso. Oh, Fernanda, mas nós estávamos a falar da família, mas é porque, curiosamente, temos aqui a Joana e o Kleber, que têm exatamente o mesmo nome que eu, que é o último nome que ela tinha. Por isso é que estávamos a dizer que éramos primos. Nós não somos primos, mas como temos o mesmo sobrenome e Lajinha não é tão comum, era por isso que eu estava a brincar com eles e a dizer que estava aqui a família em peso. Claro que está a família das tias e dos primos, é isso mesmo. Oh Marlene, tu fez muitos pedidos de amizade, quando estiveste na casa do Lajinha no programa que dá semanalmente. Recebi muitos pedidos de amizade e seguidores também no Facebook, alguns, e os que quiserem pedir e seguir também são bem-vindos. Olha, acabou de chegar quem? A tia Sabi, que ficou muito triste ontem porque não conseguiu assistir ao vídeo em direto. Disse: ó, tia, não há problema nenhum, tia. E está direto todos os dias. Mas ela queria cá estar. Ela queria cá estar connosco, assim é que é. Bem, olha, muita gente da Alemanha e agora tínhamos prometido que íamos a uma coisa lá de cima. Olha, vou desafiar-te. Acabei de ver de passar aqui nos comentários mais um primo que se chama exatamente Ricardo Lajinha, como eu. Olha que engraçado. Eu Já sou uma está amiguinha do conhecido. Norte, estava aqui a dizer aos primos do Brasil que eu não sou do Norte de Portugal, eu estava a dizer que tenho família no Porto, mas eu não sou do Norte de Portugal, eu sou do Sul de Portugal, do Alentejo, e este nome Lajinha tem origem num monte, digamos assim. Que tinha muitas pedras pequeninas, ou seja, pequenas lajes, e por isso se chama Lajinha. É daí que vem este nome, Lajinha. Isso mesmo. Cá está o Ricardo Lajinha. Oh, Ricardo Lajinha. Assim, que engraçado. É muito giro termos alguém com o mesmo nome que nós. É muito, muito giro. Bem, temos aqui. Nós também temos no Norte muitas músicas em menor. Tipo música que gosta. Isto porquê? Por causa dos instrumentos, como a concertina, não é? Algumas as concertinas tocam em alguns instrumentos. Qual é a tua opinião sobre a concertina e sobre o acordeão, para comparar? Porque no Norte toca-se mais concertina, embora aqui no Alentejo e também um bocadinho no Algarve também se toca um pouco, mas nós aqui embaixo habitualmente tocamos mais acordeão. Qual é a tua experiência sobre isso? São instrumentos diferentes, não é? Mas são da mesma família ao fim e ao cabo. O acordeão é de escala cromática, enquanto a concertina já é uma escala diatónica, ou seja, nós aqui temos um botão, uma nota, e na concertina cada botão
É duas notas, uma a abrir e outra a fechar, por regra, não Com o é? polo, não é? Exato, e esse trabalho também é feito com o fólio, utilizando, por vezes é necessário também fazer os golpes de fólio, mas eu acho que é muito giro, é algo muito característico da nossa região norte, e eu acho que é muito bonito, a É nível de muito bonito. folclore e tudo mais. Eu gosto muito. Temos aqui a Lilita Guerreiro e quero fazer uma pergunta à Lilita. Lilita, as minhas alcôncoras. Sabes o que é que são alcôncoras, Marlene? Conheces esse doce? Não. É Quer dizer. da região de Odmira. Aquilo é feito com massa tipo folhada. Não sei bem explicar. E depois por dentro tem um recheio, mas aquilo é, olha, é bom demais. Bom demais. Muito bom, muito bom. Olha, olha, temos cá o Ricardo Mesquita, ele que vai estar na casa do Lajinha, é um fadista, e é do Puerto. Ele vai estar brevemente na casa do Lajinha, por isso, pessoal, não percam, não percam. Exatamente, está aqui o Ângelo Rocha, ele está a dizer que no Norte toca-se muito acordeão, mas de teclado, e sobretudo também é utilizado bastantes vezes no, nos ranchos. Tu sabes tocar acordeão de teclas ou só sabes tocar acordeão de botões? Nunca experimentei tocar teclas, sinceramente. Olha, eu por acaso tenho neste momento aqui um acordeão de teclas, mas eu sou um nabo a tocar aquilo, só sei mesmo tocar tipo as pombinhas da Catarina ou qualquer coisa assim do género. Porque é muito diferente. Nós aqui temos os botões, tem uma ordem, não é? E ali no teclado é totalmente diferente, eu sou mesmo um nabo. Eu às vezes ainda experimento um bocado, mas olha, não dá. É diferente, temos que andar um bocado à procura, não é? É. Olha, Mas queres tocar está alguma bom. coisa aí queres tocar alguma coisa aí das beiras ou do Minho? Não sei. Estava-me a lembrar de um tema da Eugénia Lima, posso tocar um bocadinho, Sim. que é um vira que ela fez, que é a Gesta Florida. Vamos lá. O pessoal a dançar, ó Marlene. Tu desculpa, tu já sabes que eu sou assim meio. Pronto, é mesmo Não, assim, faz faz bem, parte. faz bem. Já sabes que eu sou assim meio avançado com esta. Muita gente aqui a dançar. Porquê é que as pessoas não vão poder dançar quando vêem os nossos diretos? Podem dançar, sim, senhor, então vá lá. Claro que sim, então. Por que não? Será que a gente tem aqui pessoas do Ribatejo? Pessoas do Ribatejo. Não.
Então, mesmo que não apanhamos agora, neste momento, pessoas do Ribatejo, o que é que acontece? Este pessoal gosta de dançar as músicas do Ribatejo também. Só me falta inovar. É isso mesmo. Vai. Estava-me a lembrar do fandango, sabes? Vou tocar o fandango. Pode ser? Pode? Susana Roldão, espera aí. Susana Roldão, um beijinho! Popular FM aqui presente. Susana, um beijinho muito grande. Obrigado por estás aqui. Olha lá. Ó, Susana, não queres um dia destes fazer um direto comigo aqui no Instagram? Acho que era bué da giro. Fica aqui o convite. A Susana, da Popular FM, do Pinhal Novo. Vamos. Ó, Susana, não podes dizer que não. Agora tem que ser. Vamos lá, Marlene. Vamos ao fandango que eu vou dançar aqui para convencer a Susana. É isso mesmo. Que é uma beleza. É sim, senhora. Bem, e agora, eu não sei muito dançar o fandango, qualquer dia tenho que ir aprender. E agora, queria dizer aqui às tias e aos primos e a toda a gente que está aqui a ver o direto que o Instagram tem um pormenor. O pessoal pode fazer perguntas aqui em direto para nós vermos. Sabem como é que vocês podem fazer? Vocês carregam aqui em baixo, onde tem assim um quadradinho com um ponto de interrogação e vocês escrevem aí a vossa pergunta e nós vamos responder às vossas perguntas. Façam lá isso, que isso é muito divertido. Benildo, um beijinho! Temos o Kleber Lajinha, o meu primo brasileiro, que diz muito bom. Temos a Thelma Amiga, que diz o quê? Diz que eu estou bonitinho. Oh, estou tão bonitinho. Tem, olha, por acaso não estou, olha. Já estou a ficar com os cabelos brancos. Oh, Marlene, tu já tens cabelos brancos ou não? Eu já estou a ficar. Epá, por enquanto ainda não chegaram cá, mas... Já estou a ficar com os cabelos brancos. Sou professor do quê? Só se for da dança, porque... Cabelos, acho que não. Se eu fosse cortar o cabelo, isto não ficava nada que gostasse. Marlene já está agarrada à cabeça. Pois está. Vamos, já temos aqui uma pergunta. Vamos lá ver se podemos ver esta pergunta. Bem, então vamos meter a pergunta no ar. Temos aqui onde a menina aprendeu a tocar. Temos aqui esta pergunta. Em muitos lados. Como é que foi? Já passei por diversos lugares. Comecei na Escola de Música de Maria Adélia, em Santiago Cacém. Depois quis obter a minha certificação, portanto quis obter o meu diploma de 8º grau, que é o último grau de conservatório, e entrei na Escola de Artes em Sines e já tive diversos professores, entre eles o professor Vitor Mira. Eu não sei se ele me está a ver, mas mando-lhe um beijinho muito grande. E também tive, à parte como professor, mais tarde, quando estive em Lisboa a trabalhar, o professor José António, a quem também aproveito para deixar um beijinho, se ele estiver a ver. Ah, que lindo! Está a pergunta respondida!
Irina Henrique Santos, foi a menina que fez esta pergunta. Bem, pessoal, então já sabem, quem quiser fazer perguntas, nós vamos responder às vossas perguntas. Vocês aqui embaixo têm um quadradinho com um ponto de interrogação. Podem escrever aí a pergunta, que depois nós metemos aqui a pergunta no ar. Olha, estão aqui a perguntar, o Ricardo Lajinha, o meu primo. É verdade, é muito engraçado porque existe, claro que o Ricardo Lajinha não é o único nome que existe, não é? Mas aqui, o Ricardo Lajinha está a dizer se podes tocar uma música do Roberto Leal. Espera, eu toco aí. A Irina está a agradecer pela resposta. Lajinha pediu o Roberto Leal ou Roberto Carlos, que eu já estou baralhado. Já não me lembro. Oh, Ricardo Lajinha, escreva aí, por favor. Oh, já estou baralhado. Vamos ver as perguntas, já temos aqui. Olha, tia Luísa Guerreiro, um beijinho grande. Lídia, um beijinho também. Sidney aqui. Cindy, sim é que é. Roberto Leal. Então, Roberto Leal é esta música. Ah, já estava a querer enganar. Oh, Marlene, sabes, elas estão-se a aproveitar, como isto é as minhas primeiras vezes e eu ainda não estou com muita prática, elas estão-se a aproveitar de mim. Elas querem que tocasse Roberto Carlos, ou que percebi. Não, não, era Roberto Leal. Roberto Carlos também é bom, é maravilhoso. Roberto Carlos adora. É. Bem, vamos às perguntas. Vai lá. Vou aqui ver se andam a fazer perguntas bonitas ou não. Bem, temos a Alzira que diz assim: com quantos anos a Marlene começou a tocar acordeão? Ui, iniciei, devia ter 7 anos, acho que sim, 7 anos. Está aqui a tia Luísa Guerreiro que está a perguntar se tu pertences ao conjunto Azara. Não, ela não faz parte não. Do conjunto Azara, não senhora. Então, começaste a tocar com 7 anos, diz a Alzira. Está a pergunta respondida, um beijinho para a nossa querida Alzira. Bem, vamos lá ver se temos aqui mais perguntas, está respondido. O que é que diz a Dina Catarina, que nos vê de Paris? Lajinha, quantas apaixonadas tens aqui no direto? Não é para leres. Não sei, quem é que está apaixonada aqui por mim? Ela diz que não é para ler, mas eu vou ler, pois, isto aqui, nesta página, tudo. Oh, Marlene, estás apaixonada por mim? Isto tudo acontece aqui. Estás apaixonada por mim? O quê? Não, não! Pronto, a Marlene não está apaixonada, Dina. Não, essa pergunta não tem nada a ver com a nossa convidada. É isto. Opa, eu estou a adorar os diretos do Instagram. O que é que tu achas disto? Acho que sim. Parece-me bem. Bem, vamos lá ver. Mais uma pergunta. Olha, a Dina está a dizer para pedir as alcôncoras à Lilita, mas também para pedir para ela. Porque é um doce muito bom. E a Lilita, que nos vê do Cercal, há um tempo atrás enviou as alcôncaras para Paris e a Dina provou. E é muito, muito bom mesmo. Sim, senhora. Está feito, está feito. Bem, vamos lá ver. Temos aqui quem? Temos a tia Fernanda Ferro, que diz que estou adorando o direto. Ó, Marlene, mandem um beijinho para esta tia que nos vê de Setúbal. Um beijinho, tia Fernanda. Exatamente, está feito. E mais quem? Quem é que tem aqui mais perguntas? Vamos ver. Temos aqui o Pedro Garcias.
Um dia deste posso fazer um direto contigo no Instagram? Podes, Pedro, sim senhora. Mas estas perguntas têm que ser para a convidada, não tem que ser. Vocês, estás a ver? Elas aproveitam-se, elas e eles. Aproveitam-se. Exato, exato, fazem bem, vá. Temos aqui quem? Temos o Joaquim que diz: Lajinha, pretendo saber como posso adquirir o teu CD. Então o amigo manda-me mensagem privada e depois nós falamos, porque eu não sei se você está a ver de Portugal, se está a ver do estrangeiro, temos que falar aí sobre isso, mas manda-me mensagem privada que eu depois explico-lhe como é que tudo funciona, está bem, amigo Joaquim? Obrigado. Mais perguntas. Olha, temos aqui o Ricardo Mesquita, que é fadista. Vai estar na casa do Lajinha durante a próxima semana. Que ele te pergunta há quantos anos tu e a Marlene tocam. Olha, eu já toco desde os 6 anos. E tu, Marlene? Desde os 7, já respondemos. Desde o chefe, exato. Pronto, já respondemos há pouco. Obrigado, Ricardo. Um Mesquita, um fadista de mão cheia. Espetacular. Bem, temos a tia Hilda que diz assim: a Marlene toca em, a Marlene também toca em bailes? Não. Não. Não tocas em bailes, mas se fores a um baile meu, posso te convidar para tocares comigo ou não? Claro. E para tocares em mim, Não já estou. ligaste? Não sei, aí já temos que pensar melhor no assunto. Um beijinho grande para a tia Hilda. Tia Hilda, não senhor, esta menina não toca em bailes. Vamos ver, vamos ver. Temos o Kleber Lajinha, o meu primo, diz que pergunta se tu pretendes tocar no Brasil. Eu? Sim. Nunca se sabe. Em contexto. Olha, o melhor é fazermos um intercâmbio. Fazemos assim. Ó Kleber, fazemos assim. Arranjamos a maneira de vocês estarem cá um mês, por exemplo, e nós vamos fazer uma temporada aí de um mês a tocar. Então, não é fixe? Por que não? Fazemos um intercâmbio. Olha, Claro. mas temos de deixar passar o corona, porque a gente não quer morrer lá no Brasil, nem em Portugal. Não Pois. queremos, não queremos morrer em lado nenhum, queremos ficar bem. Eu peço às pessoas que estão aqui a fazer perguntas que façam as perguntas aqui em baixo. Vocês têm um quadradinho que tem assim um ponto de interrogação. Vocês podem fazer aí as vossas perguntas, está bem? Que nós vamos tentar responder. Pá, isto é divertido. Olha, agora temos aqui a Mariana Cavaco que pergunta: Lajinha, está tudo bem? Está sim, senhora, minha amiga. Obrigado pela pergunta, um beijinho. Olha, temos a Nélia Soraya que diz: eu estou. Estás o quê, mulher? Estás no direto? Estava. Vamos saber mais. Quem pergunta mais coisas? Vamos saber tudo. Olha, temos a Nélia Soraya também que pergunta se tu fazes bailes. Já respondemos que não fazes. Temos a Margarida Gomes. Margarida Gomes diz: Marlene, já tocas há quanto tempo? Então, já sabemos que já tocas desde os 7 anos, mas sabes porque é que eu acho que as pessoas estão a fazer estas perguntas? Estão a fazer Querem esta saber da pergunta? minha Querem saber a tua idade, exatamente. idade? Forma indireta de saberem a minha idade, já viste? Diz lá a tua idade. 26 anos. 26 anos, quem me dera. Ter 26 anos e saber o que sei hoje, mas também não vou assim muito mais à frente, portanto vou em 31 anos, também não é assim tão mal. Pronto, Claro. tá. Não, mas eu acho que as pessoas no fundo querem saber se tu dedicas muito tempo assim a tocar o acordeão, se dedicas pouco, como é que conseguiste chegar a essa técnica? Porque já toda a gente percebeu que tu tocas muito bem, não é? Muito treino, não é? Isso é o essencial, estudo, alguns métodos de estudo e técnicas de estudo também. É um bocadinho por aí. É isso mesmo. Temos a Telma que está a dizer que eu já estou a ficar velho. Pois estou. Temos cá também Celeste Neves. Pergunta: Marlene, és natural de onde? Sou natural de Melites. Uma Melites, bela aqui no aldeia do concelho Conselho de de Bragança. Lisboa. Exato. Está respondido. Vamos Além ver. disso.
Mais perguntas. Temos aqui o Kleber Lajinha que está-nos a falar no intercâmbio. Vamos fazer o intercâmbio, sim, sem problema nenhum. Mas é que passar o corona. Temos aqui Linda Marlene. Quando descobriste o seu talento? Neireide Abreu. Quando é que descobriste o teu talento? Ah, eu pensei que a pergunta era para ti. Quando é que eu descobri, mas em que sentido? Quando é que Quando eu descobriste? comecei? Sim, Ah, pronto. eu foi um pouco ao acaso, não é? Porque eu tenho uma tia que reside em Santiago do Cacém e disse aos meus pais que havia uma escola de música que estava a aceitar inscrições e pronto, e fui e correu bem. E aqui estamos. Pronto, foi aprender, no fundo aprendeste a gostar, é isso? Não, não, eu sempre gostei de ir aos bailaritos e sempre ouvi muito o acordeão. E então fui experimentar como é que seria a tocar, se gostava, se não. Os meus pais perguntaram se eu queria, eu disse que sim. E então foi daí. Olha, temos aqui a Rosa. A Rosa Azevedo diz: Olá, Lajinha, encomendei 2 CDs há meses. Quando é que vão enviar? Olha, amiga, eu não vou para os Correios apanhar coronavírus por causa dos 6 CDs. Olha, tenho que esperar um bocadinho. Com muita pena minha, tem que ser, não é? Eu acho que é uma pergunta aqui um bocadinho com maldade. No fundo, quer estragar um pouco o negócio, mas não vais estragar nada, amiga, que aqui isto tudo é maravilhoso. É isso mesmo. Vamos continuar aqui com as perguntas. E tens aqui uma mensagem para ti, Marlene, que diz, Nereida Abreu, que diz: lindo talento, obrigada, e mete a bandeira do Brasil. Pronto. Muito obrigada. Uma mensagem aqui para esta amiga que nos está a escrever uma mensagem tão bonita. Vá lá. Agradeço muito as palavras. Temos a Tia Sabi. A Tia Sabi que nos mandou aqui uma mensagem que pergunta: a Marlene também é alentejana? Sou sim. Alentejo litoral. Boa, espetacular. Temos o Kleber que está a dizer que convidou muita gente lá do Brasil para vir aqui ao direto. Obrigado, Kleber. Boa, boa. E temos o António Tanque que nos veio da Venezuela. Marlene, vamos um bocadinho mais à música, pode ser? Sim, estava-me a lembrar Anabela aqui. Neves. Olha, espera aí. Temos a Anabela Neves que nos veio de Paris. Queres tocar aí uma valsa francesa? Posso tocar? Quer dizer, acho que sim. Vou Boa. tocar aqui uma peça que há muito tempo que eu não toco. Vou tocar só um bocadinho, que eu não sei como é que vai sair. Tranquilo, tranquilo. Isto aqui é tudo com calma. Bora lá. Então vou tocar La Foule de Edith Piaf. Thank you.
Tip-top, parabéns, parabéns. És realmente maravilhosa. Eu queria ler aqui uma mensagem que eu já não sei onde é que ela foi. Vamos lá procurá-la. Tens muitas, muitas mensagens aqui, por tudo que é lado. Muita gente aqui a comentar. Muita gente, muita gente. Olha, temos aqui a Mariana Coelho, 77, que diz: o acordeão é muito mais do que bailaricos. O que é que tu achas sobre isto? Eu acho que o acordeão cabe em todo lugar e tem a sua função. E não interessa se é baile ou quer que seja. Ele tem a sua dignidade em qualquer lugar e basicamente é isso. Não quer dizer. Boa. Cada um faz o seu trabalho com o acordeão. Exato. Então, segundo a sessão de perguntas e respostas, Nelly Soraya pergunta: Marlene tem algum CD? Não. Ainda não gravaste nenhum CD? Pronto. Ainda não. Vai ser o próximo passo, com certeza. Talvez. Temos aqui o Kleber, o Kleber Lajinha, que está novamente aqui a falar do intercâmbio musical, é isso mesmo que nós estávamos aqui a falar. Bem. Bem, temos aqui a tia Hilda Pereira que diz assim: Lajinha, a Marlene é mais música clássica, correto ou não? Explica-me. Não. O meu género musical de eleição, e é aquele que eu toco mais, é o chamado varieté, ou seja, variedades. Portanto, eu toco um pouco de tudo, valsas, corridinhos, fados, e também outro estilo, claro. Mas sim, à parte estudei peças mais de concerto. Muito bem, um beijinho para a tia Hilda que nos fez esta pergunta, esta linda pergunta. Já sabem que para fazer as perguntas têm que usar aquele quadradinho que aqui em baixo tem assim um ponto de interrogação. É por aí que devem fazer as vossas perguntas, que nós vamos tentar responder. Se bem que isto aqui é limitado, ou seja, o tempo é limitado. Temos a Cátia Diogo, que nos vê de Payerne, da Suíça, e que diz assim: Lajinha, como conheceste a Marlene? Olha, já nos conhecemos há muitos anos, nos bailes. A Marlene gosta sempre de ir a um bailarico e nós já nos conhecemos desde crianças, desde que pronto, começámos a andar nestas andanças. E agora, mais recentemente, derivado à Marlene ter aderido às novas tecnologias, nós voltámos a encontrar porque eu comecei a ver os vídeos da Marlene e gosto muito do estilo como ela apresenta os seus vídeos. E então mandei-lhe umas mensagens e tal. E agora temos falado mais frequentemente, e é por isso que a Marlene já veio à casa do Lajinho e hoje está aqui através do Instagram na conversa connosco e vai aparecer muitas mais vezes. Portanto, habituem-se aí à ideia que vão ver muitas mais vezes a Marlene sempre aqui a divulgar o seu trabalho e a fazer-me companhia. Então, uma menina tão bonita tem que me fazer companhia. Ó, Marlene, o Claro. que é que achas? Acho que sim. Parece-me bem. Boa, está respondido, Catarina Diogo. Beijinhos para a Suíça. E vamos ver aqui mais. Olha, temos a prima Dina Catarina, 1022, que diz: podes dizer aí que vende CDs de Lajinha em Paris. É isso mesmo, vende sim, senhora. A prima Dina tem lá CDs do Lajinha.
Olha, temos aqui o António Tanque, diz: Marlene, tu és muito bonita, a tua música é linda, gosto muito. Eu tenho uma filha que também se chama Marlene. Olha que lindo, uma linda mensagem para ti. É Meu Deus. verdade. Marlene, Olha, que é a o minha. nome. Marlene, agora sabes que aqui no Instagram isto é tudo muito mais descontraído. Temos a Lídia que diz assim: a Marlene é sempre tímida? Epá, isso é uma pergunta um bocado complicada, mas é a minha forma de ser. És mais tímida. Oh, Lídia, não esqueças que ela é mais cientista do que outra coisa. É a profissão dela. Olha, temos aqui a Thelma amiga que diz: a dona Marlene. A dona Marlene, já tocou em algum grupo ou gravou algum CD? Já respondemos que não gravaste ainda nenhum CD, mas já tocaste em Não. alguns grupos. Queres responder? Sim, já toquei há uns anos num grupo de acordeão que se chama Jovens Acordeonistas de Santiago. Mais recentemente toco num grupo de música popular, mas é algo mais entre amigos, não é? Não temos espetáculos com frequência. E também já toquei em alguns grupos de câmara e na orquestra em ensinos da Escola das Artes. Boa. Também. Está respondido aqui a nossa Telma amiga. Mais. Olha, um elogio que nos chega de Paris. Diz a Dina Catarina, 1022, diz assim: a Marlene está de parabéns, toca bem e tem um lindo sorriso. Muito obrigada. Uau! Não sei porque, Marlene, nós temos que ir passear até Paris. É, temos que ir lá. Espaciar até Paris. Temos aqui a Fernanda Ferro que está a responder. Ela deve ter escrito a pergunta na altura em que nós estávamos a falar da tua idade. Ela diz assim: que bonita idade, é muito bonita. Portanto, está a dizer que tu és muito, muito bonita. Vamos lá. Olha, Ana. Temos a Ana Isabel que diz assim: Marlene, nunca pensaste mesmo em seguir para a frente e fazer bailes? Não é que tenha posto de parte essa ideia, mas não é minha primeira opção neste momento. Temos a Luísa Chagas que diz: onde costuma tocar a Marlene? Oh, tia. Onde? Mas não venhas para aqui fazer estas perguntas, tia. A rapariga toca onde te deixarem, não é? Pois é, mais ou menos isso. Normalmente é quando me convidam, eu vou. Temos o Pedro Garcias que diz: Lajinha, qual foi o teu primeiro acordeão? Olha, Pedro, foi este mesmo. É este. Está aqui no meu colo, é o meu primeiro acordeão. Tenho desde os meus 6 anos de idade. Olha, temos o Luís Carapinha que diz assim: já lhe ensinaste a valsa de Val das Éguas? Tenho que aprender essa valsa. Então vá, vamos lá para o Luís Carapinha. Ele amanhã vai estar no caso de Lajinha com os Dona Zefinha. Eles cantam muito bem à alentejana. Valsinha de Val das Éguas. Muito Já sabes, aqui por sugestão do Luís Carapinha,
Ele que amanhã vai estar na casa do Lajinha. Vais ter que aprender a tocar a valsa de Val das Éguas. É verdade, ele canta muito bem. Sabes que o Luís Carapinha é casado com uma amiga minha que andou comigo à escola, que é a Tânia. E ele, por causa da profissão dele, veio morar para Santiago. Ele é GNR, veio morar para Santiago e casou com uma menina de Val das Éguas. E então, olha, estás a ver, ele está a dizer que agora tens que aprender a valsa de Val das Éguas. Tenho que aprender isso. Não pode falhar. Olha, a Telma Amiga diz assim. Ai, onde é que foi a pergunta? Eu realmente sou. Ah, já cá está. A Dona Marlene. A Dona Marlene. Não sei, consegues ver a resposta? Consegues ver a pergunta aí A no pergunta. Sim, a Dona Marlene já fez algum duo com música do Minho? Não, nunca fiz. ecrã? Olha, tu tocas uma música que é Os Cantares do Minho. Podias tocar para mim, que eu gosto tanto. Posso. Realmente é um país muito com uma cultura musical muito diversa. É, e muito rica também. Oh, Thelma, ela estava a dizer para eu me rir, mas eu estava aqui a ler as perguntas para ver se não me esquecia aqui de ninguém. Eu não quero esquecer cá de ninguém. Temos aqui algumas perguntas. Temos, por exemplo, a tia Hilda, que está a dizer muito bem, amo os dois, também sou de Santiago. Beijinho para a tia Hilda. Olha, temos o Francisco que está a dizer que gosta de cantar também, gosta também de tocar os cantares do Minho. De cantar de domingo. É um tema bonito, sim. A tia Hilda diz: quem me dera eu, digo eu. Beijinhos para a tia Hilda. Vamos ver aqui mais perguntas. Só mais um segundo. Agora temos aqui uma declaração de amor. Claro que ela tá a brincar. Ela está a brincar connosco. Ela diz assim: isto é segredo, Lajinha. Ninguém pode saber que eu estou apaixonada por ti. Isto era a pergunta de há bocado. Então, se é segredo, porque é que metes isto aqui, rapariga? Ela está a brincar. Esta malta gosta muito de brincar Segredo, aqui posso dizer. no Instagram. Ah, está a brincar. Então ela. Eu conheço a Soraya há montes de anos. Bem, olha, tens a pergunta da tia Sabi. Diz assim: a menina Sabi pergunta à dona Marlene. Estás a perceber? A menina Sabi Dona, não, por favor. pergunta à dona Marlene se vem tocar a Setúbal. Posso ir? Está giro. Olha, Marlene, só vamos ter mais 50 segundos. Vamos nos despedir aqui desta malta especial.
Deixei uma mensagem para eles. Muito obrigada por estarem aqui a fazer-nos companhia e ouçam música e partilhem o trabalho dos músicos. Basicamente é isso. Oh, Muitos Marlene, beijinhos e obrigada. muito contente que tenhas aceito este meu convite. Obrigado por estares aqui esta tarde. Olha, um beijinho grande e vamos nos encontrando por aí para tocar, quem sabe os dois, ou então para tocar na minha gaita, no meu acordeão, num bailarico qualquer, digo eu. Claro. Beijinhos, Marlene. Tchau, pessoal. Tchau, obrigada.